pessoal, nós voltamos com mais um vídeo. O que é isso? Que é isso? Uma cidade. Olha isso, essa porra tem que fim. Tá carregando. Agora sim, você corre sozinho. Ai, eu tô voando. Foi quase. Tem que olhar os obstáculos. Uau! Esses estão fechados. Olha, esses estão fechados. Foi quase. E fez assim. Chegou muito errado. Difícil.
tentar. Vamos tentar. Vamos tentar de novo. Última vez. Não pode ser meu vídeo, não? Não, vamos tentar. Ah, tá bom. Olha, ele tá voando. Foi por pouco. Tá querendo acabar com o vídeo, é? Vem, vem do meu lado. Até o próximo vídeo. Agora é de verdade. Nós terminamos no próximo vídeo. Até o próximo vídeo.